Mais um super almoço solidário. Nosso amigo aqui, Pastor Israel, um nome abençoado, sagrado e sagrado por si só. Fico feliz de te reencontrar bem e bem de saúde, viu? Eu que fico feliz em reencontrar você. Muito obrigado. Mais uma vez, você participando da nossa ação social, mas tá valendo, você obrigado. Uma bênção na nossa Amém. Vida, uma bênção na vida do Gabriel. Vocês são especiais para mim também. E mais uma vez, a Igreja Apostólica Plenitude do Trono de Deus fazendo essa ação social, né? Pessoas que precisavam fazer uma barba, tomar um banho, Exatamente. Tomar uma roupa. Se alimentar hoje, também, se né? Se alimentar. E hoje a igreja abriu as portas para isso. Exatamente. E você também fez parte disso. Que Deus abençoe todos nós. Todos. Amém. E participou também dos espetinhos. Claro, sempre. Hoje é dia de espetinho, né? Hoje é dia de espetinho. O seu preferido qual que é mesmo? Quando você vai lá? Eu gosto de Cuiabana, hein? Cuiabana, o carro-chefe. Cuiabana é o carro-chefe. Esse é o carro-chefe. Né, e hoje é carne. Hoje é uma carne. Muito obrigado, viu? Doutor. Eu fico aqui no Brasil. Aqui mesmo, né? Ah. A gente roda essa igreja. Certo. Vou pra Zona Leste. Ah, legal. É que eu vi o senhor outro dia. Ah, em Itaquera, eu te vi uma vez no Instagram. É, legal, prazer em revê-lo, viu? Encontrar os amigos com saúde, né? Porque depois que a gente passou, a gente reencontrar as pessoas bem, a gente fica super feliz. E eu fico feliz em encontrar você. Muito obrigado. Sucesso, Deus abençoe o senhor também, viu? Valeu. Bom trabalho, boa ação social pra todos aí. Valeu. Então tá aqui o pastor Israel.